Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, esse é o mercado onde os tropeiros vinham, atracavam seus cavalos, suas mulas e faziam a comercialização de seus produtos. Até hoje funciona aí o mercado, né? Vendendo algumas coisas. Fim de semana, o pessoal vende artesanato. E esse era o centro comercial de Diamantina. Diamantina que tem mais de 300 anos de história, né? E na sequência nós veremos um vídeo exclusivo do Museu dos Tropeiros, com imagens perfeitas, umas relíquias que só nesse museu nós encontramos. Não perca a sequência dos vídeos, viu? Pessoal, uma coisa que muito me chamou a atenção em Diamantina foi a simpatia e o carisma do povo diamantinense. É um sorriso atrás do outro, o povo te dá bom dia, o povo te dá boa noite. Entre eles também a gente observa que tem esse carisma, tem aquela simpatia extraordinária com os visitantes. Eu pedi informação a uma senhora, ela foi tão simpática, me levou até o local da pousada. E eu vi também que entre eles há essa simpatia, todo mundo fala bom dia, boa tarde, mesmo para quem os visitantes, né? Isso me chamou muita atenção. É um povo muito simpático, muito carismático. Que eu vou te falar, eu nunca vi igual. Pessoal, eu peço encarecidamente pelo seu like. Quem não for inscrito, se inscreve no canal. Obrigado, gratidão a todos. Pessoal, repare o detalhe dessas pedras, que é feito de cerâmica. Hoje, antigamente era feito de pedras. Agora imagine o trabalho que os escravos tiveram para fazer esse cimentado aqui, entre aspas, né? Ah, ainda existe orelhão da linha? Alô, Dom Pedro I. Alô, vocês podem dar um like no canal Viajantes por Opções. Quem não for inscrito faz o quê? Quem não for inscrito se inscreve. Hoje ela tá que tá inspirada. Eu não costumo aparecer no vídeo, não costumo falar, mas hoje... Essa orelha não funciona não, gente. É, só de... É só para a turma mais jovem ficar sabendo o que é orelhão. Isso aí, vamos lá. Pessoal, eu fico intrigado como que colocaram uma pedra desse tamanho aqui, olha. Como que deram esse acabamento? Rapaz, isso aqui pesa toneladas, mano. Esses escravos ralaram, viu? Pessoal, repare que aqui não está muito bem conservado, tá bem se deteriorando aí, ó. É, mas o pessoal tá fechado aí, tá fechado para reforma já faz um tempo que me falaram aí. Mas tá bem feio aí para ser o principal ponto turístico, né, da cidade de Diamantina, tá bem deteriorado aí. Rapaz, mas esse calçamento aí é difícil andar, viu? Até de carro também.
Mas esse aí sim tem que ficar aí, porque faz parte da história de Diamantina, né? É lindo, eu acho bonito, apesar de ser incômodo para andar, mas é bonito. Rua do Contrato. Pessoal, na sequência a gente vai postar um vídeo exclusivo sobre a casa de Chica da Silva, com imagens impressionantes. Não perca aí, logo, logo estamos postando. Aqui também? Se, acho que não, se é municipal. Geral. E o que que nós temos ali em frente, bem? Em frente ao Parque Municipal? Casa Chica da Silva. A Casa Chica da Silva. E aqui é a entrada franca. Detalhe, pessoal, que lá em cima era madeira, ó. Dá para ver nitidamente que não era alvenaria, era madeira. Igreja Nossa Senhora do Carmo.
Pessoal, na maioria dessas igrejas, para fazer uma visitação interna, para entrar lá dentro, paga-se uma taxa de 10 reais. Paga aí na entrada mesmo, fica uma moça cobrando ali. Mais um bebedouro, gente, ó. Olha o tamanho do rosto que eles colocavam aqui. Tem umas escritas ali, mas não dá pra ver. Aqui era também um bebedouro.
Diamantina esse. Entre os dias 5 e 7 de abril, Diamantina recebe a mega internet. Isso aqui é uma trempe de tropeiro. Eles acampavam, pegavam essa armação aí, ó, colocava fogo aqui embaixo, ó, a lenha, né? E cozinhava aí o que iriam comer durante essa breve estadia. Aqui fica bem claro, ó. A chaleira, o coador de café, a trempe e a lenha. Olha a xícara de... Thank you.